Fala galerinha do YouTube, aqui que está falando é Lulu Mix e hoje estamos aqui para mais um vídeo do meu canal. Hoje galera, eu vou gravar um vídeo fazendo slime, mas faz 4 meses que eu não gravo vídeo, daí eu não tenho ideia o que gravar. Daí vocês coloquem nos comentários o que eu posso gravar para vocês, então bora lá. Então galera, já estamos aqui, vamos colocar a primeira cola. Hoje gente, eu vou fazer uma slime branca. Deixa eu arrumar. Lelele, o pote está sujo. Vou fazer uma slime branca. Daí deixa aqui que eu já... Não, vou deixar aqui não. Vamos colocar detergente para deixar um pouquinho coisado. A gente. Quase caiu aí. Agora eu vou mexer. Tô comendo um pouquinho. Gente, eu vou colocar esse gel, mas só que esse aqui já tá vencido, mas por isso que eu tô usando. Mas não é pra... Esse aqui tem glitter, ó. Não sei se dá pra ver, mas tem glitter. Pera aí. Agora vamos mexer pra formar. Pouquinho em pouquinho tem que colocar lubrificada com bicarbonato, porque senão vai ficar duro. Ó. Não sei se dá pra vocês verem. Agora vamos mexer, não vamos colocar mais nada. Gente, eu coloquei um pouco mais de água lubrificada pra ativar. Mas tá bom já. É só mexer aqui. Tá. Gente, já tá meio ativando. Agora eu vou levar pra mão. Eu não gosto de pegar na mão, entendeu? Agora é só mexer, tá grudando ainda, mas tá assim. Gente, divulgue o meu canal para os seus amigos e colegas de escola, etc, né? Para sua família. Porque eu tô precisando disso, gente. Faz tempo que eu não gravo. Já coloquei na mesa o resto eu tiro aqui, já tá assim. Mas gente, já tá mais ou menos pronto, só tá grudento só. Agora só vamos mexer. Tá bom aqui? Mas peraí, gente, eu vou misturar aqui. Vamos ver, depois eu volto pra ver quando estiver ótimo. Porque eu vou fazer um momento satisfatório pra vocês. Releve um barulho da televisão, tá bom, gente? Releve. Releve. Pera aí, gente. Vou fazer mais um. Não dá pra fazer o resto do...
Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não gostou, deixa o seu like mesmo assim para apoiar meu canal. E valeu!